Charuto. Ricardinho. Pela direita, bola para Charuto. Na primeira, na segunda, Charuto! Gol do Sorocaba! Charuto! O pivô marca o seu 17º gol na Liga. Você vê de novo. Ele tentou na primeira, pegou o Anderson. Na sequência, ele toca e faz o primeiro gol do jogo. Um Sorocaba, 0 Minas. Charuto tem o fora do gol, Marcelão. É isso, né? É como se fosse um centroavante no campo, né? Primeiros movimentos, você que curte futsal na tela do Sport TV tem a chance. O Pintinha. Vem cruzamento, Pintinho na área! Gol do Minas! E gol! Numa bela jogada do Pintinho. A esquerda joga a bola. Se o Marcelo falou que é o estilo de centroavante o primeiro gol, o do Minas também. Bola ali de pivôzão, toca pra dentro e gol, tudo igual, 1 a 1, tudo pra ser um jogaço, Marcelo. Tudo pra ser um jogaço, a gente já esperava por isso, só craques em quadra, né? E prepara o gogó, Odinei, tenho certeza que você já preparou, porque vem gol pra caramba aí. Dalino. Tá voltando de contusão, voltando de cirurgia, jogador importantíssimo. A bola sobra para Charuto, dominou, trabalhou com Capita! Gol do Sorocaba! Do papai do Pedro, do papai do Francisco! Ele recebeu, é o artilheiro do time, bate pro gol, o Anderson não pegou, você vê de novo, na assistência do Charuto, gol do Capita, passa à frente o Sorocaba, 2 a 1 para cima do Minas, Marcelão. A jogada de pivô, o Rodrigo teve tempo de dominar, entrar pisando, ele finaliza, a bola bate no marcador, bate no goleiro e entra, né? Ali, ó, braço esquerdo levantado, Lino. E Capita, Lino, e Capita, Capita fez a fita, pé direito, que defesa, voltou pra ele, Capita! Gol do Sorocaba! Capita de novo, na jogada ensaiada do professor Ricardinho, ninguém faltou ao ensaio, o Anderson defendeu na primeira da sequência, ele habilidoso, fez a finta na primeira, ele sempre bate e dá um torpedo, e ele mostrou nesse gol que não precisa, às vezes com força, se ele colocar ali ó, tirando do goleiro, fica difícil pro Anderson, e gol. Pressão pra cima dele do Ferro. Vem bola de fora! Ribeiro! Gol do Minas! Ribeiro! Faz o seu 6º gol. Ele que vestia a camisa do Sorocaba. Recebeu bem demais ali do Igor, fez o giro, bate de pé esquerdo, você vê de novo por todos os ângulos. O gol dele diminui o Minas. É bom demais o Ribeiro, né? Ele entra ali, ele tá flutuando, né? Entre as linhas de marcação, o Ernesto tá longe dele, tem que estar esperto desse jogador que flutua. A arbitragem autoriza, vem Capita, pé direito! Sorocaba faz mais um, abraçado pelos companheiros, ele tá mostrando ali ó, 3-3, ele faz o seu 3º, você vê de novo, treina muito essa jogada, tira do goleiro Anderson, com categoria, por todos os ângulos para você curtir. Rodrigo Capita é o artilheiro do time, o artilheiro do jogo, o papai tá on, hein? Marcelão. Ele tá voando, né? Ele é muito confiante. Daqui a pouquinho cumprimentar o Marcelo, agora vem pra jogar aqui o Ernesto. Ernesto à frente, que bolão, que bolão, que bolão! Gol do Sorocaba! Ferrou! Ferrou! Beijo!
de Aliança, comemora, Ferro faz mais um, você vê de novo na pressão do time do Sorocaba, na bola do Ernesto. O Ernesto nos convidou pro samba, ele bora no Braz, toca a bola à frente, chega livre, leve, solta, o time do Sorocaba faz o gol, Ferro, amplia. No futsal tudo pode acontecer, mas o Sorocaba se aproxima da classificação, Marcelão. Se aproxima muito, gostei muito dessa música, vai entrar no repertório. Venceu em Belo Horizonte por 5-4, vai vencendo em Sorocaba por 5-2. Vem o Minas, bola ali fora, pegou o François, voltou, tem a chance, ajeita Biel. Gol do Minas! Ribeiro! Na bola do Biel, voltou pra ele, você vê de novo, o Minas diminui, primeira do François, pegou, a bola voltou, ajeitou ali com carinho, a bola livre, leve, solto pro Ribeiro pra fazer, você vê de novo, importantíssima jogada do Biel, o chute, a defesa do François, temos muito jogo pela frente, ainda funcionou ali o Luiz, a definição, aí o Biel... Biel com o Ribeiro, vacilou, perdeu. Na frente do Lino, ele voltou! Gol do Sorocaba! Lino! Leandro Lino! O seu 14º gol! Lino! Tá de volta de uma contusão, voltando aos poucos. Ficou fácil pra ele. Com o goleiro Linha. Aí, pro talento dele, o gol ficou grandão. No erro do Ribeiro, no pé do cara que não pode errar na frente dele. Marcelão amplia o Sorocaba por todos os ângulos. Realmente o Ribeiro, que vinha fazendo um ótimo papel no goleiro Lino, ele acabou errando ali, não teve a decisão certa. O Leandro Lino fez a leitura perfeita para roubar a bola. Aí o Biel, Everton, Biel, goleiro Linha tá fora. Lino! Ele não erra! Lino! Eu tô aqui! Lino! Sorocaba, o cachorrão voltou, a bola tirada pelo Ernesto, Lino, o gol fica grande pra ele, por todos os ângulos pra você curtir, Leandro Lino, o craque do futsal, faz mais um craque, Marcelo. Ele voltou, né? Voltou, é o craque, é um jogador diferenciado, né? Ainda não está no melhor da forma dele, mas tecnicamente é um absurdo.